Shamadi Shatka Sampatihi Shamadi Shamadi Shakta Sampatihi Mumukshutvamiti Sputam Mumukshutvamiti Sputam. Adau, no início. Ou seja, primeiramente, Pariganyate é enumerada. Primeiramente, é enumerada. O quê? Vivekaha. A qualificação chamada Viveka. Viveka é discernimento. Tá? Então, primeiro, há o discernimento do que é Nitya e Anitya Vastu. Vastu é aqui uma coisa, um objeto. Vastu significa um objeto. Então, primeiro há o discernimento entre aquilo que é Nitya, permanente, e aquilo que é impermanente. E este discernimento pode surgir numa aula introdutória, numa aula de apresentação. Este discernimento também pode surgir fruto do pensamento reflexivo do aluno. O aluno fica a pensar. Então, um pensamento muito comum é: esta vida é passageira, é impermanente. As relações são impermanentes. O dinheiro é impermanente. O prazer que eu sinto é impermanente. Quanto mais eu desenvolvo a minha mente cognitiva, mais eu entendo que tudo é impermanente neste mundo. As coisas nascem, mantêm-se e morrem. Nascem, mantêm-se e morrem. Não é? Normalmente, quando os 28 anos chegam, entre os 28 e os 30 anos, que é chamado retorno de Saturno, são momentos muito difíceis na vida da pessoa. Para a maior parte das pessoas é assim. Não é? Um ente familiar pode morrer, pode partir, uma separação grande, não é? Mudanças de lugar, etc. E isso traz um sofrimento. Não é? A impermanência traz sofrimento. E esse sofrimento resultante da impermanência deixa as pessoas a pensar, a refletir. Não é? Mas, afinal de contas, como é que eu posso ser feliz e ter segurança se tudo é impermanente? Não é? Como é que eu me posso sentir seguro segurando-me a um universo impermanente? Se a minha segurança depende daquilo que é impermanente, que segurança é essa? É uma segurança insegura, não é? Porque o impermanente, assim que ele for, e vai, certamente, leva com ele a segurança. Imaginem que querem tomar banho, não é? No Rio Ganges. E o Rio Ganges, especialmente no inverno, ele é forte. Então, se forem a Haridwar tem assim uns degraus entram diretamente no rio e depois tem uns corrimões de ferro. Não é? Agora imaginem que o corrimão está solto, não está firme, está inseguro. Vocês vão se agarrar a esse corrimão para tomar banho? O corrimão é impermanente, não está lá, vai partir a qualquer momento. Que segurança é essa? De se agarrar a alguma coisa que por natureza é insegura, impermanente? Não fica. Essa insegurança, essa segurança também não fica, vai. Então esta é a primeira coisa que o aluno tem que entender. Tudo que eu adquiro no tempo e no espaço está sujeito a ser perdido. Isso inclui objetos, tudo. Relações, pessoas, dinheiro, tudo. Então o mundo é impermanente. Isto é fácil de ver, mas as pessoas, por medo, por resistência. Eu não quero pensar nisso. Pode não ser medo, eu não quero, preguiça mental, não quero pensar nisso, quero pensar nas coisas giras. Deixa-me ver esta série na Netflix, não vou pensar nisso agora. Conversas filosóficas, deixem-se disso, venham mas é para a mesa comer. Não é? Então este é o primeiro discernimento. Não é? Tudo neste mundo, a começar pelo meu cabelo, a começar pelos meus dentes, é impermanente. É. Então eu não posso, não é? Eu não posso, de maneira alguma, ter a crença inocente de que, agarrando mais coisas deste mundo, eu vou conseguir felicidade permanente, segurança permanente. Não, isso é uma ilusão. Não.
Quanto mais nos agarramos ao mundo, mais sofremos. Essa é a realidade. Quanto mais eu dependo das pessoas para a minha felicidade, mais elas me fazem infelizes. Quanto mais eu dependo das pessoas para a minha segurança, mais inseguro eu sou. Este é o primeiro discernimento. E depois o aluno entende, porque ouviu dizer, que existe algo que é impermanente. E que esse algo que é impermanente é Jnata Vyam, deve ser conhecido. E isto é que marca o início da jornada. O início da jornada é marcado por este discernimento, que é tudo muda, eu não posso estar totalmente dependente daquilo que está sempre a mudar. E alguém diz, o Veda diz, Vedanta diz, que existe algo que não muda, algo que é permanente, e que esse algo que é permanente deve ser conhecido, deve ser ganho, o permanente deve ser ganho. Então a pessoa fica habilitada. Vejam, sem o conhecimento de que existe algo permanente e que esse algo permanente deve ser ganho, o percurso não tem pernas para andar. Porquê? Porque vejam, a pessoa vai cair no nihilismo. O nihilismo é o que é shunyam, é o zero absoluto. Então se tudo muda, então eu não sou nada, certo? Se tudo muda, este universo é uma mudança, eu não sou nada. Morreu, desapareceu. Eu vou morrer, vou desaparecer. Isto é nihilismo, as coisas ficam sem significado. Se tudo muda, então este universo um dia amanhã não vai estar aqui, vai desaparecer também, como a Terra vai desaparecer, como o Sol vai desaparecer, como a Via Láctea vai desaparecer. O universo inteiro vai desaparecer, então não há percurso espiritual possível. Estão a ver? Se não existe algo fundamentalmente importante, permanente, pelo qual vale a pena lutar, então ou é um niilismo, ou então é uma busca desenfreada por prazer, para esconder a dor que se sente. Certo? Uma anestesia. Na vida passa a ser uma anestesia. A pessoa vive anestesiada. Anestesiada da dor existencial. Que é, na visão da pessoa, isto não é nada, este universo vai tudo desaparecer, não é nada, para que é que eu estou vivo? A vida não tem significado. Se vamos morrer, se tudo desaparece, qual é o significado da vida? Estamos todos aqui para sofrer, é isso? Correto? Quantos de vocês já pensaram assim? Quantos?